IRGA realizou em Tapes na noite desta segunda-feira uma palestra com os agricultores para tratar do período de cobertura do solo na entressafra. O palestrante mostrou os resultados das pesquisas realizadas com diferentes tipos de gramíneas. Logo após, os agricultores debateram experiências de renovação do solo e o que pode ser feito para melhoria, relatando inclusive os problemas enfrentados. Então a gente montou essa palestra com a estratégia de quê? De trazer os produtores aqui para eles verem como proceder após a sua colheita. O que eles vão fazer com as suas áreas? Porque a gente sabe pela pesquisa e todos que nos demandam, que se deixar o solo desnudo, com certeza teremos grandes perdas e não teremos aproveitamento de todo esse insumo que foi colocado para o cultivo dessa safra. Deixou de pagar o seu IPTU, ISS? Tem essas e outras dívidas com a Prefeitura? Participe do programa Refaz Municipal e tenha até 100% de desconto em multas e juros nos pagamentos à vista. A Prefeitura já revitalizou o Hospital Nossa Senhora do Carmo e proporcionou melhorias na cidade. Se você fizer a sua parte, nós podemos fazer muito mais. Contribua para o crescimento da cidade. Aproveite e quite a sua dívida ativa com a Prefeitura. Pague à vista com desconto.